Boa noite a todos, bem-vindos ao primeiro Para Cá dos Montes de 2020 E ao contrário do que o programa da semana passada poderia deixar... Especular antever ver, uh, Ana voltou Pois foi, muito boa noite Depois de uma semana de férias, portanto, ela não quis estar connosco naquele programa fantástico de análise para 2020 Quais são os teus desejos para 2020? Não quiseste vir na semana passada, tens que responder hoje Uh, acho que isso não foi um, uma, um ponto de, de entrevista da semana passada. Uh, posso te fazer umas perguntas que fiz a eles, por exemplo, o que é que pensas sobre a linha de Douro para 2020? <laughs> é isso? Uh, acho que o pessoal devia de pensar bem na eletrificação <laughs> <laughs> e na ligação para o -te banho. Continua a fazer não, as não, perguntas. Não, Já -me diz lá, o que é que esperas para 2020, além de que o Parcados Montes chega a julho? Vai chegar. E uh, contigo. Vai ter mudanças. Depois e eu vou julho, continuar cá muito bem depois ou durante mudanças não no teu salário depois não. não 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 já te disse está pago ainda bem vai ser pago durante este mês de certeza é absoluta uh, começa hoje esta semana temos mais uma vez um grande programa para não dizer programa especial porque são sempre todos Ana então Natural de Avioso, no Conselho da Maia, D. António Augusto Azevedo tem 56 anos, foi ordenado padre a 13 de julho de 1986 e, após o curso de Teologia, estudou Filosofia na Universidade Pontifícia Gregoriana de Roma. Antes de ser nomeado Bispo Auxiliar do Porto, a 9 de janeiro de 2016, Sacerdote lecionou na Faculdade de Teologia da Universidade Católica Portuguesa, no Centro de Cultura Católica e no Curso de Pastoral de Seminário Maior, também no Porto, tendo colaborado ainda com a Escola de Direito e da Faculdade de Educação e Psicologia da Universidade Católica do Porto. D. António Augusto Azevedo sucede a D. Amândio Tomás na Diocese de Vila Real, que foi criada pelo Papa Pio XI pela Bula de 20 de abril de abril de 1922. Esta diocese tem 264 paróquias e Dom António Augusto Azevedo é o sexto bispo. Muito bem-vindo. Muito obrigado. Eu não sei se não temos aqui uma imprecisão no número de paróquias. Eu acho que é 265. Sim, acho que há aí essa. Havia aqui esta dúvida. Essa dúvida. Foi nascido, portanto nasceu, criado e formado e com funções sempre num concelho, numa diocese, aliás num distrito, numa diocese do litoral do país, não é uma mudança radical vir para a Vila Real? É alguma mudança, embora eu, enfim, como já vivi, apesar de tudo, em vários sítios, não é? Já passei, depois dos meus, meus tempos de estudante no Porto, mas depois já fui para Gaia enfim, é certamente perto do Porto. Já estive em Santo Tirso, já vivi em Lisboa um ano, vivi em Roma alguns anos, portanto já vivi em muitos sítios. Uh, Vila Real é um pouco mais interior, mas uh, é de facto um pouco diferente. Mas não diria que é uma, uma, uma mudança muito radical, até porque agora estamos uma hora do mar uhum. e, portanto, não se sente tanto essa, essa, essa falta. Essa falta. É, quando o Papa Francisco nomeou. A Bispo de Vila Real, referiu que tinha uma admiração pelo caráter e a cultura da gente de Traz dos Montes e Alto Douro. Quais são os aspectos que mais admira? Uh, eu de facto disse isso uh, e mantenho, uhum. mantenho, até porque não, não foi uma, uma expressão de circunstância. Às vezes há coisas que se dizem de circunstância e essa não foi, por uma razão muito simples, é que eu já lido felizmente com pessoas desta zona há muitos anos. Como estudante, como padre, e portanto uh, é, é uma, uma avaliação que resulta dessa convivência com amigos a quem eu reconheço essas, essas, digamos assim, esses valores em termos de caráter, de maneira de estar. E portanto uh, é uma, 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 uma zona, uma região onde de facto há uma cultura muito própria, com certeza, mas muito enraizada. E por outro lado, isso também de certo modo foi, foi ajudando a. A conferir um certo caráter às pessoas, uma forma de ser e de estar, e que, que naturalmente tem valores muito importantes e não só muito importantes, eh, valores que hoje em muitos aspectos, e eh, formas de ser e de estar, que em muitos aspectos se vão perdendo. Não é? e, e de facto é importante que os, os valores mais sólidos eh, se mantenham. Referiu ainda nessa mesma entrevista que Vila Real tinha potencialidades humanas, muita energia, muita vontade passado meio ano no exercício das suas funções constatou efetivamente no terreno essas características? Essa referência também me lembro muito bem de ter feito <laughs> e hoje acrescentaria que estava convencido disso na altura e hoje estou ainda mais convencido. Ou seja, há potencialidades a vários níveis sendo que eu sublinho sempre em qualquer circunstância, da igreja ou fora dela, o maior potencial tem sempre a ver com as pessoas, não é? Portanto, capacidade das pessoas, o empenhamento das pessoas... Aquilo que elas, daquilo que elas são capazes. E, portanto, acho que aqui há todas essas condições, por um lado, além de todo o potencial, a vários níveis, não é? O ambiente, o sítio, a natureza, tudo, portanto. Uh, só acrescentaria, não é um senão. é, é Dá uma sensação que, às vezes, uh, há alguns aspectos que é normal, aliás, que às vezes as pessoas não, não não valorizam tanto. É? porventura quem vive no sítio deste calhar não valoriza tanto porque está habituado à beleza, ao ambiente, às coisas bonitas que tem à sua volta. Porventura quem vem de fora, naturalmente, está mais desperto para elas. Portanto, mantenho essa, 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 essa avaliação e, e ainda de forma mais sublinhada, mais enfatizada. Qual que tipo de dioceses aqui encontrou quando chegou a Vila Real? Uh, digamos uma diocese um pouco diferente daquela onde estava a trabalhar há 30 anos não é uhum. um pouco diferente pelas razões que já disse a cultura a localização mas sobretudo também pela dimensão portanto como é óbvio uhum. o Porto é um em termos de, de extensão surda em termos de pessoas é um pouco maior aliás para nós percebermos o país e a igreja concretamente, temos de ter presente que uh, uh, dos 10 milhões de portugueses, ou quase, uh, uh, Lisboa tem 2 milhões e meio, 2 milhões e 600 mil, e o Porto tem 2 milhões e 400 mil. Portanto, metade dos portugueses, e, e também no que diz respeito à igreja, portanto metade da uhum. população, está, uh, está em duas dioceses, não é? portanto, uh, o vida Real, dentro de, de umas dioceses do interior, apesar de tudo, eu conheço relativamente bem as outras, não é? apesar de tudo, é daquelas onde ainda há uh, bastante dinamismo. Uh, bastante dinamismo. Portanto, digamos assim, com exceção dessas duas maiores, por razões óbvias, acho que Vila Real, sendo uma diocese mais pequena, tem, porém, um, uh, tem, porém, um conjunto de características que a tornam muito interessante, do meu ponto de vista, muito interessante para trabalhar no que diz respeito ao trabalho pastoral, social, uma diocese muito interessante. Referiu também que queria... Uh, estabelecer laços de cooperação com as autoridades autárquicas, académicas, civis e militares locais. Uh, o, que é que, o que é que esperava encontrar? Uh, eu sempre estive, habituado, que é? sempre estive habituado, quer dizer, como padre, na minha experiência de igreja e, e também nos últimos tempos como. Bispo auxiliar de uma zona grande é essa, a essa a esse tipo de, de, de relação e de interação com estas com estas digamos assim várias modalidades de, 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 de apinhamento social portanto isso é uma questão de convicção pessoal que nestes pouco, poucos meses que, que levo de, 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 assim, de, de, de Bispo da Diocese, já foi possível comprovar que isso fazia todo sentido. Uh, digamos assim, nestes pouco, poucos meses já houve uh, um estabelecimento de excelentes relações com a Universidade, com, uh, com as autarquias... Uh, juntas e, e municípios, com, com, com uh, digamos assim, uh, uh, outro tipo de instituições, militares, uh, de vária ordem. E, portanto, uh, porque me parece importante, e essa é uma questão de postura da Igreja, isto, acho que a Igreja deve estar na sociedade como um, um, uh, um agente, um protagonista. Uh, que está disponível para, para, para estabelecer parcerias com todos no sentido de que a sua missão não é uma missão isolada ou fechada ao mundo, não. Se há alguém que trabalha no campo da cultura, no campo da ação social, outros campos, no campo de formação universitária ou outra, a igreja está disponível para conversar, ajudar, ser um interlocutor. E eu acho que isso é bom para todas as instituições. Uma sociedade viva é uma sociedade onde todos são capazes de dialogar com todos. Eu disse mantendo uh, cada um o seu espaço de autonomia. Uhum. Porque convém, é importante não, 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 ultrapassar, não ultrapassar, não invadir depois os espaços que são específicos. Claro. Está tudo no respeito por cada um. Numa região com as dificuldades que, que certamente já conhecia e que agora pode constatar, essa articulação é particularmente importante. Uh, concorda? Sim, sim, eu acho que essa articulação é particularmente importante porque bem, primeiro os meios não são não são muitos, portanto primeiro por uma questão de, de alguma de alguma de alguma complementaridade em termos de meios e, e depois porque digamos assim também uh, uh, digamos e olhando para os municípios para as freguesias não são digamos assim não são tão grandes quanto isso e portanto uh, eu acho que é mais útil para todos e aqui para todos leia-se é o melhor para o bem comum uhum. das pessoas uhum. que quem está no terreno, de facto, seja capaz de trabalhar com, com outros. Uh, se não, entramos aqui, numa, entraríamos, espero que não, numa lógica de concorrência ou de rivalidades que são sempre um pouco destrutivas e, um, e, e sobretudo, e sobretudo uh, acabam sempre por desgastar energias. Nestes meios mais pequenos, as energias têm que ser concentradas e nunca são demais uh, uh, concentradas em ajudar-nos e motivar-nos também nos outros e despertar projetos e colaborarmos em projetos do que em rivalidades, em quesílias uh, isso digamos assim isso seria prejudicial para todos não é? claro que salvaguardo sempre que a igreja tem uma missão específica não é? uhum. a igreja tem uma missão específica e portanto, tendo de que é a sua missão específica colaborará com, com todos é mais fácil aqui em Vilarreal do que no Porto? É diferente, é diferente. As escalas são diferentes, é diferente. Poderias especificar essa diferença? É diferente por variedades uhum. pela história, pelas tradições, pelos hábitos e portanto terá coisas em que é mais fácil, outras <laughs> em que será mais difícil. No fundo é claro que, claro que uma das diferenças já agora uh, numa cultura uh, digamos assim mais rural embora nós deixamos de uma diocese que tem muitas cidades sim tem muitas cidades sim. mas apesar de tudo num mundo mais urbano ou suburbano uh, digamos uh, uh, a presença da igreja está um pouco mais diluída uhum um pouco mais diluída. Uh, uh, nestes, no meio como este, a presença da igreja é, é um pouco mais marcada e é mais forte. Enquanto fator identitário, uhum. o que eu acho que é positivo, com certeza, Exatamente. enquanto fator identitário. Portanto, as pessoas ainda, ainda se identificam muito. Daí, daí que a igreja tem ainda uma maior responsabilidade. Uma maior responsabilidade. Na sua primeira o Milir falou no centenário da Diocese, que é daqui por dois anos, e pediu sabedoria para conjugar a tradição religiosa e cultural com os desafios da modernidade. De que forma acha que é possível conciliar estas duas dimensões? Pois eu acho que esse é precisamente o desafio para a igreja, e não só, mas o desafio mais difícil, mas simultaneamente mais interessante. Isto é, e que é no fundo também um desafio da sociedade de modo geral. Não é? Mas que aqui, eu acho que aqui é mais notório, se percebe melhor, que é valorizando o, o que temos melhor de tradições, de tradição. Podíamos falar das tradições familiares, aqui das tradições das comunidades locais. Valorizando o que há de melhor, não, não deixando de perder o que há de melhor, também ir incorporando, incorporando aquilo que, que a sociedade também vai, nos vai dando. A sociedade evolui. E, portanto, nem cairmos numa lógica, e esse é um ponto central do mundo 2, é? e da cultura 2, nem entrarmos numa lógica de que tem inquistamento e, e fecharmos ao mundo tipo aldeia, digamos assim, isolada, uh, porque isso, isso seria contraproducente seria, e, e seria a prazo sinónimo de, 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 de digamos assim, de aniquilamento, não é? mas também não não. Entramos numa, numa outra lógica alternativa e oposta, que era a lógica de uh, anular ou desvalorizar tudo o que é tradição e, e os vários tipos de tradições e, e apenas valorizar aquilo que agora é novo, que é moderno, que é o último grito da moda. Porque mesmo, mesmo as sociedades mais avançadas já não estão aí. Já não estão aí. Portanto, o segredo de hoje, e acho que aqui estamos numa, num bom período para fazer esse equilíbrio, é. Valorizarmos, não deixarmos perder o que melhor temos uh, e repito, ao, aos vários níveis. As, as famílias têm muito boas tradições, há as tradições da vida do campo, as tradições das comunidades locais, etc. E tudo isso é cultura. A cultura é isso. Hum. A cultura é isso. Uh, e, e procurando incorporar também alguns ritmos, alguns meios, algumas possibilidades, algumas aberturas da cultura contemporânea. E eu acho que esse equilíbrio. Uh, não é fácil, mas é importante e é esse equilíbrio já agora que permitirá uh, ligar aqui uma coisa que o Papa Francisco tem apelado muitas vezes, que é ligar aqui as gerações. Aqui uhum. uh, a ligação das gerações é, parece-me um fator decisivo. Portanto, há uma geração mais velha que ficou, há uma geração que também saiu e emigrou, há uma geração mais jovem que também saiu eh, e emigrou, há ainda, apesar de tudo, em alguns meios, ainda algumas alguma gente jovem, é muito importante eh, passar, isso, passar esta sabedoria, esta tradição eh, de uma geração à outra. Isto é, mesmo quem saiu, mesmo quem é jovem, digamos assim, valorizar, interessar-se, empenhar-se na, na sua terra, perceber que tem aí também um lugar e tem aí um papel importante a desempenhar de outra forma pode-se diluir na grande cidade não é? na grande cidade e, e portanto eu acho, eu espero que essa que esta ligação se, seja estabelecida Eu estava a ouvir e estava-me a recordar que Vila Real é um distrito, uma diocese que tem uh, três cidades uh, Vila Real, Réguas, Chaves e Valpaços uh, quatro cidades <laughs> um, mas se calhar, pronto, Vila Real acaba por ser a maior delas todas e, e penso que esses traços de modernidade e de urbanismo já se vão, sim, uh, sim. De, de suburbano, já se vai sentindo aqui. Portanto, nós estamos numa diocese em que este desafio é particularmente interessante porque temos uma componente rural bastante forte e com bastantes tradições e muito vincadas sim, sim. e depois já temos uh, duas ou três cidades dessas quatro. Valpassos, se calhar, não, não será talvez tão evidente, mas duas ou três dessas cidades, dessas quatro, que já têm essa, essas tendências. portanto isto é um desafio também que tem nesta Diocese. Sim, todo este retrato, que, toda esta leitura desta realidade que eu fui fazendo, que foi muito inicial, muito intuitivo e que o tempo tem vindo a confirmar, tem, obviamente, consequências, consequências pastorais. Isto é, uhum. tudo isto tem consequências para o modo da Igreja trabalhar, uhum. de, se organizar, de se reorganizar, não é? porque isto também. E, isto também eh, implicará alguma reorganização da parte da Igreja que, que em muitos aspectos também vai tendo meios limitados não é? Muito bem uh, De que forma é que olha para os problemas da nossa região e como é que acha que a Diocese pode contribuir para a sua uh, resolução? Bom uh, eu olho para os problemas da região digamos assim uh, já falámos de potencial, agora falaremos do, da parte de do, problemas <laughs> uh, uh, eu identificaria, identificaria uh, uh, além, uh, em primeiro lugar, de facto, uh, uh, estes tempos em que, em que, em que vivemos, uh, digamos assim, uh, uh, confrontam-nos com uma realidade social que tem questões, coloca uhum. questões. Há aqui questões que têm a ver com, com a prevalência de... de de, sobretudo no, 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 nas aldeias do mundo muito rural prevalência de uma, de uma digamos assim de, de uma população muito idosa com tudo que isso significa de, de isolamento de falta de condições falta de apoios portanto há aqui uma, uma, toda uma articulação em termos de apoios sociais que é preciso equacionar há um grande trabalho local, misericórdias, centros sociais porque ou o tipo de associações que têm... Portanto, há, há, há boas respostas, mas, mas, mas o problema uh, permanece, não é? Uh, permanece isto, é é preciso sempre respostas novas. Depois, em termos sociais, há uma questão importante, que é a questão também do emprego, do tipo de emprego, não é? Uhum. Uh, temos a, toda a questão do douro, que é uma questão um pouco complexa, complexa, toda, toda a questão da agricultura, que no país e aqui é também uma questão complexa, isto é, há um imenso potencial. Mas, não... Mas uh, falta mão de obra uh, e, e que mão de obra e como é que é a condições em condições de trabalho, portanto há aqui toda uma problemática à volta do emprego e do trabalho algo complexa. Uh, bom, e depois já há, há todo um, eu não diria um problema, diria um, mais uma oportunidade que é uh, Toda, toda, a, a, toda a questão ligada ao turismo, ao património, ao património ambiental e ao património cultural, que tem que ser equacionada em, conjunto. em uhum. conjunto. Eu não estou muito por de problema, comecei agora a estudá-lo e a falar com pessoas que o entendem melhor. A Igreja, quer na área social, quer na questão do trabalho, porventura menos um bocadinho, embora as instituições sociais da Igreja deem emprego a muita gente e emprego qualificado e que emprego é um dos problemas que a região tem é que e, não gera e emprego local exatamente e emprego local a igreja também no que diz respeito ao turismo tentará dialogar e dar algum contributo algum apoio e portanto esses são alguns problemas no fundo no fundo no fundo tudo se resume à questão do desenvolvimento isto é que futuro que projeto há para uma região sendo que para concluir sendo que eu acho que também para essa pergunta de desenvolvimento é importante que todos se sentem e que todos ganhem para o mesmo lado. Na sua opinião de quem acabou de por chegar esse trabalho não está feito. Nós ainda não sabemos bem que projeto é que queremos para a nossa região. Pergunto-lhe como uh, alguém que vem de fora e que nos olha com algum distanciamento eu, eu, ainda. Pois <laughs> Portanto, estando há pouco tempo, é natural que não saiba muitas coisas. <laughs> uh, e vou descobrindo algumas. Mas eu gosto certeza. dessa perspectiva. Uh, Descobrir mesmo os problemas <laughs> sempre do um lado positivo. Uh, não, e... descobrindo algo. Agora, também noto que há pessoas muito empenhadas, no campo social, no campo cultural, na, no turismo, etc. Há uma universidade uhum. com muito, gente muito qualificada, etc. E, portanto, uh, deduzo que em, em, qualquer, em qualquer um desses campos há. Trabalho feito, a reflexão feita, com certeza, não é? Uh, a, a Igreja é que tem que também fazer algum trabalho de casa para, uh, uh, digamos assim, uh, primeiro para cumprir bem a sua missão uhum. e depois para, para também dar algum tipo de, de contributo para isto. Muito bem. Uh, na nossa Diocese vão surgindo alguns. surgiram? alguns fenómenos de devoção popular, uh, nomeadamente uh, em Drões, Santa Marta o Padre Mendes uh, ou em Loureiro o gesteitor qual é a sua perspectiva uh, relativamente a este tipo de devoção uh, em relação ao Padre Manuel Mendes estamos num processo numa tentativa de um, de um processo canónico uh, no Justeitor não sei bem uh, acho que ainda não deu início bom uh, o, o conceito de o conceito de, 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 de... Piedade popular é um conceito bastante mais alargado, não é? Portanto, e que é um tema importantíssimo para a Igreja e para esta região em particular. Aliás, o Papa Francisco, na, na, logo no seu primeiro grande texto programático, e, e depois nos subsequentes, tem insistido muito no, no papel da, da, da piedade popular, isto é, as expressões mais simples de fé do povo, do povo de Deus são muito importantes, porque são genuínas, são verdadeiras, são autênticas e, portanto, não as podemos eh, desvalorizar. desvalorizar. E, e uma coisa que foi feita há algumas décadas atrás e que não foi muito positiva. Portanto, temos que valorizar. O que não quer dizer que não tenhamos de fazer algum trabalho para que sejam mais cuidadas e, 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 e renovadas. Com certeza que é necessário isso. Dentro desse capítulo mais amplo e, e prova disso é. O número de santuários que há nesta região, o número de peregrinações uh, e, de, e de tradições e de festas. Portanto, esse uh, é um tema importantíssimo do ponto de vista da Igreja, com certeza, mas também do ponto de vista das comunidades locais. Porque as festas uh, não é só a questão da devoção propriamente, mas é também o que elas significam de uh, momento identitário para as comunidades locais. É o grande momento de festa de uma comunidade local. Isso ultrapassa muito o âmbito religioso. A religioso é o que dá nome e dá sentido, mas depois são as famílias que se encontram, os amigos que se reúnem. Não é, uh, uh, não é da Diocese, é fora da Diocese, mas eu conheço uma aldeia que, onde já não vive ninguém e que continua a fazer uma festa que é o dia em que se reúnem -se. Os, os, os oriundos dessa freguesia. E, portanto, aqui, por exemplo, é um momento identitário também para os imigrantes. Não é? uhum. E, portanto, isso tem um, uma grande importância e um grande valor. Dentro desse tema. Uh, há depois um, uma questão específica que é a questão de personalidades uh, que à volta das quais se gerou alguma de piedade algum culto uh, essas duas que, que mencionou que não não conheço muito e por menor conheço alguma coisa uh, e de facto me uh, parece que tem alguma uh, Alguma, são muito, muito, muito estimadas pelo povo de Deus. Mas haverá também outras. Sim, sim, destes exemplos são os mais pertos de nós sim o que Manuel do Couto aqui, aqui também Eu é vida pouca, e uh, de longe e há mais. Desses uh, casos, a Igreja tem uma, digamos assim, um modo de atuação que é, no fundo, uh, partindo dessa, dessa devoção popular... Que se vai mantendo, depois estudar uh, concretamente a vida e a obra dessas, dessas pessoas e, e, e depois tem os seus procedimentos em termos de ver que, que passo já que dá no futuro. Portanto, sendo que são sempre elementos a valorizar. Sim. Uh, fez questão, ou tem feito questão de reunir com alguns dirigentes de IPCS uh, um pouco pela região, a Ana é exemplo disso apesar dela de não ser dirigente <laughs> também já lançou aos jovens uh, uh, da Diocese o desafio de se prepararem para as Jornadas Mundiais da Juventude uh, ainda que de forma diferente uh, vê, e há pouco falou na questão das gerações, as EPSCS estão mais não só exclusivamente, mas uh, estão vocacionadas uh, ou estão, como a maior parte delas, de dão respostas a um, uma franja da população mais velha depois tem aqui os jovens, e há pouco Sim, eu disse, não exclusivamente. Tem, tem aqui, se calhar, se quisermos, duas dimensões. Há pouco falou na questão das gerações. Vê que estes podem ser os dois pilares uh, para, para reforçar o papel da Igreja na, aqui na nossa Diocese. Uh, eu apresentei e confirmo que são dois aspectos uh, muito importantes uh, para a Diocese e, no fundo, para a Igreja. Não é? Um é, de facto, esse, esse papel social. Uhum. E, e trata-se basicamente de acompanhar uh, as instituições que são da Igreja, dos centros sociais paroquiais, ou são tuteladas por uhum. ela como são as misericórdias, não é? Uh, e portanto, significa que a igreja tem uma grande presença nesse, nesses, nessa, nessa área, mas uma presença tem de ser acompanhada. Acompanhada... Por variadas razões. Primeiro, por questão de princípio. Sendo da Igreja, devem ser acompanhadas. Segundo, porque estamos numa fase em que essas instituições da Igreja ou não passam por grandes dificuldades. Isto é, uh, uh, por um momento difícil, com alguma, alguma falta de meios. Né? E, portanto, também acompanhadas no sentido de ajudar a encontrar formas de, de terem um futuro um pouco mais desanuviado. E também porque essas instituições empregam muita gente uhum. portanto, estamos a falar de muitos empregos estamos a falar de apoios a muitos idosos portanto de uma dimensão tudo isto tem uma dimensão muito grande e de facto eu já reuni com, com os responsáveis e tenho procurado visitar uh, localmente concretamente variadas destas instituições e, e que aliás diga-se e quero aqui também uh, neste momento dizer tenho ficado com uma excelente impressão isto é, são instituições de gente com, com muita qualidade, que funcionam uh, muito bem, porventura uma ou outra terá um aspecto a corrigir, mas, do modo geral, uh, a minha impressão uh, é muito positiva. Muito positiva. Uh, geralmente com bons dirigentes e, portanto, tenho ficado com uma impressão positiva. Uh, portanto, esta é uma área que a Igreja hoje não pode, não pode descurar. Uh, a outro, de facto outro, outra área que, que merecer a atenção à a igreja toda e à diocese é de facto a juventude poderão que não dizer abunda. pois poderão hum. dizer poderão dizer uh, que não abunda mas isso é, em todo o país de facto temos vindo temos vindo a ser confrontados em todo o país com a com a quebra da natalidade e, e, e com o, o baixar dos números das gerações jovens mas independentemente dos números, e acima dos números estão as pessoas. E portanto, uhum. temos aqui uma geração jovem, uh, porventura mais nas cidades e mais nesta cidade que, te, que até tem uma universidade. Uhum. Portanto, pois. além dos jovens que são daqui, que aqui vivem. Temos depois milhares que aqui vivem uma parte significativa do ano, isso também nos, nos diz respeito. Uh, e temos nas vilas, cidades e também em algumas aldeias, alguns jovens. E mesmo nas aldeias, devo dizer isto, uh, Podem ser poucos, mas tenho-me tenho, tenho -me cruzado e tenho conhecido jovens, digamos assim, de muito valor. muito tanto Serão menos, sim, mas gente com muito valor. Vou dar um exemplo prático. Tenho encontrado muitos, sobretudo a propósito do CRISMA e outras atividades, jovens com, me parece, muito bem formados gente com muita, com muita boa formação e por exemplo outro, outro testemunho eh, tenho tenho também assistido a, a, a algumas intervenções e atuações de bandas de música curiosamente são quase jovens. só de gente jovem e, e portanto aqui há 40 50 anos vimos só bandas de música com gente idosa uhum. hoje jovens e com atenção de grande qualidade uhum. de grande qualidade e portanto são só isto é o que eu tenho visto uh, admito confesso que não tenho acompanhado muito o desporto local <laughs> e também há alguns mas admito uh, admito também que também acontece posso lhe dar o exemplo nós conseguimos juntar 21 numa vila com 600 habitantes pois portanto, são todos admito, de lá admito que também acontece então, mas para dizer temos alguns jovens eu acho uh, que eles às vezes andam é desaparecidos e a igreja conta conta com eles e, é e, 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 e estará disponível para, para caminhar com eles Uh, passando agora para uma perspectiva mais pessoal, uh, foi ordenado sacerdote aos 23 anos, muito novo, não é? E tem dedicado-se toda a sua vida à religião. Como é que surgiu o apelo uh, para esta vocação? Uhum. <laughs> É como, sim, sim, de facto. Como dissemos, nós não somos jornalistas, perguntas <laughs> difíceis. Não, não. não, é porque é uma pergunta, é uma pergunta profunda. Não é difícil. As mais difíceis são as mais profundas. Uh, de facto, tenho dedicado a minha vida a esta vocação, que, que nasceu relativamente cedo, sim. Uh, embora a vocação seja um, uma descoberta, em que se vai... Digamos assim, com o crescimento se vai amadurecendo a da resposta. E portanto, uh, e fui ordenado uh, com essa idade uh, e portanto sou padre desde muito cedo. Uh, e, e com muito gosto, com muita alegria, sendo que já agora, uh, uh, dizia que estou dedicado à religião, sim, mas na religião também no sentido amplo. Sim. Tanto a religião no sentido de uma atividade certamente ao serviço da Igreja, mas onde, uh, uh, multifacetada, porque a vida dos padres, uh, e com gosto digo e também com experiência, é uma vida multifacetada. Uh, não é só almoçar missas, ou fazer funerais, ou batizados, ou casamentos, que são coisas uh, interessantes, com exceção dos funerais. <laughs> mas uh, uh, já estive... Uh, Fui, fui sou professor há muitos anos, portanto conheço bem o que é uma, uma vida de uma, de uma universidade, uh, estive ligado a muitos movimentos e grupos e portanto um, um padre tem uma, uma vida multifacetada. E, portanto a religião uh, é a religião no sentido, uh, a missão do padre no sentido que é mais oficial, mas também no sentido de, de que é uma presença no meio das pessoas uh, e portanto a, a vida do padre tem esta amplitude que faz dela uma vida muito rica, muito rica. E, portanto, graças a Deus que isso assim aconteceu. Foi bispo auxiliar do Porto durante três anos. Que balanço faz dessa experiência? Balanço, obviamente, muito positivo, sendo que com a vantagem de ser a minha diocese, uhum. não é? portanto, desse ponto de vista não foi uma novidade conhecer as pessoas todas. Uh, muito bem uh, conhecia a forma de funcionar porque tinha estado em, em outras atividades que me permitiam isso uh, foi um período apesar de tudo curto uh, curto e um bocadinho específico ou seja um bispo auxiliar por natureza é um bispo que auxilia <laughs> que está digamos assim em apoio do bispo uh, da diocese Nos, durante esses três anos aconteceu que por razões uh, circunstanciais uh, digamos, tive um ano com um bispo Sim. que, entretanto, faleceu uhum. um, pra, quase um ano com um administrador de Ocesano, e depois um outro ano com outro bispo. Portanto, houve, foi um, um período um bocadinho uh, atribulado por estas mudanças. Mas fora isso, foi um período muito rico sobretudo de aprendizagem. Uhum. Uhum. Uh, isto é, uh, pod poderia dizer desta maneira, se não fossem esses, esses três anos... Não seria o bispo que hoje sou. Claro. E portanto esses três anos foram muito importantes, apesar das diferenças das dioceses, foram muito importantes para uh, hoje ser o bispo que sou, como é normal. Do ponto de vista pessoal, como é que recebeu a notícia uh, da nomeação de, de bispo de Vila Real? Uh, com uh, tranquilidade, com responsabilidade. Isto é, isto é, quem é bispo auxiliar uh, sabe que pode acontecer a todo momento ser nomeado para, para uma diocese, o que é, portanto, é um processo normal, portanto tem que ser encarado com essa naturalidade, e por outro lado com responsabilidade, ou seja, ser bispo titular de uma diocese uh, uh, supõe um conjunto de responsabilidades que um bispo auxiliar não tem. E portanto foi com essa naturalidade e com essa responsabilidade que... e também com uma certa dose de, de entusiasmo, isto é, de, de, de alegria, por vir servir uma, uma igreja, uma diocesa que eu conhecia em parte, até porque pelas minhas funções de professor e responsável do seminário, conheço... Clero da Diocese dos, nos últimos 20 anos e portanto já conhecia alguma coisa portanto também há esse, esse elemento de, que gerou alguma, alguma expectativa. Este mais ou menos meio ano em que tem estado já aqui em funções já foi suficiente para definir ou para ter uma ideia do caminho que acha que a Diocese deve seguir ou que quer que ela siga? Bom, a questão do, do, do caminho futuro na igreja, o futuro da igreja é uma questão digamos assim sobre a qual o bispo tem responsabilidades como é evidente é o que preside mas aqui o presidir significa também ter a capacidade de dialogar e escutar e perceber portanto não, não se trata tanto de eu trazer uma solução ou um uhum. projeto a um programa ou uma ideia que depois imponho não faria sentido uh, o que faz sentido é uh, vir, estar, conhecer, ouvir uh, e, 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 e caminhar com, com as pessoas uh, foi precisamente isso que disse a agência Eclésia, caminhar e construir em conjunto uma igreja que responde aos portanto, grandes como difíceis, mas belos como vê, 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 <laughs> como vê, como vê <laughs> mantenho as minhas opiniões uh, e as minhas ideias e portanto sim, de facto, desejo e espero que uh, que a Deus é esse, e caminho neste sentido. No caminho, no sentido de uma Igreja cada vez mais renovada. Uhum. Mais renovada. E, portanto, mas na igreja, na igreja, o segredo, um dos segredos, é que sejamos capazes de caminhar todos juntos, isso implica que possa não se caminhar tão depressa ou de forma acelerada como alguns gostariam, admito. Porventura, num ritmo um bocadinho mais pausado mas também para não deixar ninguém para trás, para não criar rupturas. Portanto, a igreja é, caminha como um povo. Um povo caminha em conjunto, num ritmo mais lento, mas vai lá chegar. Portanto, isto não é uma corrida de 100 metros. Portanto, também não tenho essa, essa validade. Né? Quero caminhar com, com o povo desta diocese e é isso que importa. E são esses os desafios. Nós uh, ouvimos com alguma atenção a entrevista que recentemente deu <laughs> à voz de Trás-os-Montes. Um, e tivemos a oportunidade de, de, de verificar que abordou um conjunto de situações que estão na agenda da região, a ferrovia, o lítio, Uh, falo também um pouco da eutanásia uh, pronto, e ficaram acho que evidentes as suas opiniões sobre estes assuntos aquilo... eu, eu respondia perguntas <laughs> é, não, não foi eu que trouxe esses temas para a agenda for... sim, estão, estão na agenda já existia, exatamente. já existia, mas aquilo que nós gostávamos de saber é se nós podemos contar com um bispo socialmente interventivo e se acha que esta participação Uh, nos assuntos que dizem respeito à população, nestes assuntos mais que questão na agenda, que deve ser algo que faz parte cada vez mais também de uma igreja moderna, se quiseres. Vamos lá ver. Eu acho que é importante respeitar o lugar de cada ator social. Uhum. E há responsáveis da região, nos variados âmbitos. E respeitar também o lugar e a responsabilidade de cada cidadão. Que é importante também. A Igreja e o Bispo em concreto intervirei das formas que entender, mas, mas sem esquecer qual é o primordial da minha missão, com certeza. Mas intervirei quando e como entender que esse conteúdo possa ser positivo. E ser positivo significa, e uh, essa é a missão da Igreja, a missão da Igreja não é ser um ator com um discurso paralelo ou alternativo, seja quem for. É um discurso também profético. Profético, como foi sempre na história, que é falar daqueles temas que estão esquecidos, lembrar aquelas pessoas Exato. que estão esquecidas, porque, porque o nosso objetivo não é outro senão o bem das pessoas. Não é? E, portanto, portanto, poderá ser que intervenha quando, quando se justificar, mas de resto, confio, confio plenamente nos outros atores que que têm responsabilidades diretas. Até porque nós estamos, e acho que é uma coisa que ainda vai acontecendo um bocadinho por este distrito, e se calhar à medida que nos avançamos para o interior, hum, há populações e há comunidades que, que não cedem à internet, não acedem aos jornais, vão à missa ao domingo. Hum, e há aí também um papel a fazer, não é? E não me parece que ele seja totalmente descabido com aquilo que disse, chamar a atenção para os assuntos que estão à nossa volta, sejam eles... E, e ainda bem que deu esse exemplo, porque neste momento, neste momento uma questão gravíssima é que para este país essas pessoas não existem. Uhum. Exatamente. O problema começa exatamente aí. Uhum. É que essas pessoas que não existem, não contam. Exatamente. E, e são uma parte importante do país. Sou uma parte importante do país. E é isto que é o papel da Igreja. Em primeiro lugar, ajudar essas pessoas a, digamos, tomar a consciência daquilo que são. Portanto, a Igreja não os abandona, neste sentido, tem a missão de estar lá. E, portanto, essa é logo a primeira questão. É... Voltando a mudar um bocadinho de assunto, a igreja, passando para a Igreja num plano mais, mais amplo, estamos numa região, como já falamos, com uma plena crise demográfica que reflete-se no número de sacerdotes e até mesmo de paroquianos uh, presentes nas, nas Eucaristias. Como é que é possível contrariar uh, esta pressão uh, demográfica? É, não é uma questão fácil e é uma questão mais alargada, é uma questão do país é, e portanto que merece uma reflexão profunda e, e, medidas, e medidas muito e muito, digamos assim, muito bem pensadas sendo que, quais, por mais, melhores que sejam, o seu impacto é, é de décadas Portanto, se queremos que o problema seja atenuado daqui a 10, 20 anos, temos de olhar para ele agora e tomar as medidas certas agora. parece-me que parece-me que embora aqui e ali esta, esta questão apareça, mas ainda é só para, para títulos de jornais. Isto é, não, ve, não vejo, não vejo medidas concretas para enfrentar o problema. Primeira questão. Uh, segunda questão, uh, isso tem implicações já imediatas e no curto prazo para a vida da Igreja, não é? Uh, uh, de facto, temos aldeias uh, uh, a diminuir drasticamente a população, uh, temos uh, muito pouca população jovem, uh, sobretudo nas aldeias, não tanto nas cidades. Uh, isso, da parte da Igreja, vai exigir uma, uma, uma reformulação. Portanto, temos menos sacerdotes, que é normal, havendo menos Menos uh, uh, crianças e jovens É normal que haja menos pessoas a ser ordenadas tanto a igreja, mas, mas isso também não é um problema Esse é um dos problemas Ou seja, uh, a Igreja sempre soube ao longo dos séculos Encontrar formas de responder aos desafios pastorais uhum. Uhum. E portanto nós temos noutras partes do mundo uh, Zonas imensas Onde há poucos padres e a igreja aí prospera e cresce. Portanto, e, e, esse problema terá solução, um pouco diferente daquela que existe, com certeza, mas nós iremos encontrar soluções para ela. Agora, a questão de fundo, a questão inicial, é que temos no país e nesta região em concreto um, um fenómeno, uma tendência, que se vem acentuando e que não, não, não se está a inverter, de, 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 simultaneamente. Simultaneamente, de diminuição da população e de envelhecimento da população. E, portanto, e essa é uma questão séria. O envolvimento o maior envolvimento dos leigos é uma possível solução? Sim, sim, sim. Os leigos terão sempre que assumir mais protagonismo na Igreja, independentemente de, de, de haver menos padres ou mais padres. Uhum. Isto é, as nossas comunidades e em muitas das suas tarefas, não é? Vai, vai exigir uma maior participação de leigos e também diga-se que uh, tenho encontrado gente leiga muito bem formada, gente leiga muito disponível e muito uh, empenhada uh, em, em, em trabalhar na comunidade, etc. É, um, é também uma, um sinal muito positivo. Aqui há uns uh, semanas uh, alguns bispos num, num sínodo dedicado à Amazónia uh, votaram a favor ou, ou recomendaram possível uh, ordenação de padres uh, casados uh, e inclusivamente também acho que relativamente ao papel das mulheres acha que isso também podia ser uma solução uh, para estes territórios onde é mais difícil encontrar uh... Uh, okay. Isso prova um bocadinho aquilo que eu acabei de dizer, Sim. ou seja, que a Igreja vai encontrando soluções para cada... Para que... aí era um sino um, só uma, uma zona, mas isso poderá, de facto, alargar-se a outras zonas. Uhum. Né? Agora, quanto à questão do papel da mulher, eu acho que é, é de certo modo, inevitável que né, na Igreja e noutros campos, por exemplo, se vá, se vá alargando. É inevitável. Por outro lado, o protagonismo dos leigos também. Quanto à, à questão da ordenação, esse pode ser um caminho possível, a ordenação de... de de, de homens casados em certas regiões Portanto, ah, isto só para dizer que há caminhos alternativos sim. e o sino do veio é demonstrar isso até porque mas aqui, não é para já sim, <laughs> sim pronto está, está isto é, não é uma solução da, para já sim. até porque também na, na entrevista que estava aos Estados Montes disse que Vila Real apesar de ter só sete alunos é das melhores é dos seminários com em mais média. É em média, média, é média é claro. em média não estamos muito mal porque nós estamos a falar de 265 paróquias e cerca de uma centena uh, de certo, sacerdotes. Padres, sim. Sendo que metade deles uh, já estão uh, acima dos 60 anos. Ou uh, metade abaixo, se é, E é, que é o copo <laughs> meio vazio meio cheio. <laughs> Ou seja, também em termos de média etária não estamos muito mal. Uhum. Nós estamos muito mal. Muito bem. Um... Concorda com a ideia uh, muitas vezes veiculada que, que a sociedade está em crise de valores e que se tem afastado da Igreja Católica? Uh, a sociedade está... Uh, primeiro a sociedade é complexa e diversa. E portanto, eu falámos há bocadinho do sino, eu estive num sino do, no sino do anterior uhum. e assim... Esse, assim, mundial, portanto isto uhum, é assim, tipo da igreja é, toda, isto é regional e portanto e aí pude comprovar essa minha, essa minha percepção que é a sociedade hoje é complexa uh, e temos porventura mais do que uma sociedade uh, global e uniforme sociedades plurais cada vez mais plurais não é? portanto, uh, cada geografia tem um bocadinho o seu, o seu contexto próprio e portanto uh, estamos apesar de estamos numa mudança muito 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 acelerada muito acelerada uh, e, e portanto uh, eu diria que que os valores que os valores uh, no fundo estão muito ligados àquilo que são que são as as convicções que as pessoas vão tendo e portanto uh, eu acho que há uma ideia que começa a ganhar alguma forma há indícios disso que é se alguém há 20 anos imaginaria e alguns, e alguns quase que profetizaram que enfim íamos ter uma sociedade globalizada digamos assim unidimensional unidimensional creio que passados esses 20 anos se começa a perceber que não que não isto é que não se pode não se pode anular as, os fatores identitários que digamos assim são importantes porque nós somos globais sendo locais portanto como é, que isto, como é que esta ligação se faz, é que é o importante. É uma tensão, mas é uma tensão que pode ser positiva, não é? Eu, eu tenho uma identidade como pessoa nascida numa terra, sou de um povo, tenho uma língua, tenho uma cultura. E isso, a cultura tem valores. Os valores estão aí. Os valores não são algo que, que vem de fora, que é, que é de certo modo veiculado de fora. Não, nós temos valores, a própria linguagem está associada a valores, formas de vida que, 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 que envolvem valores. E portanto, hum, querer anular tudo isso e de repente, digamos assim, criar uma... Um, um tipo de pessoa absolutamente acima de tudo isso, eu creio que esse projeto dá sinais que não vai ter grande sucesso. E, portanto, agora é importante hoje equilibrar, estamos numa mudança em que é necessário esse equilíbrio entre o mundo global, há questões globais só com soluções globais, a questão do ambiente, a questão da economia, a questão do, das regras mundiais justas, só podem ter soluções globais. Mas sempre no respeito pelas identidades locais, que de outra forma, se não são respeitadas na Europa e no mundo virão manifestar-se de formas complicadas, como também se já se está a ver não é? como já se está a ver e portanto, eu acho que esse equilíbrio e a Igreja tem essa experiência a Igreja, a igreja há dois mil anos é global ou melhor, é global há cinco séculos não é? <laughs> digamos com a forte ajuda dos portugueses mas é também sempre comunidade local portanto, essa uh... A partir daí eu creio que há condições para que alguns valores universais uh, uh, sejam o terreno para um diálogo e depois há valores com uma expressão muito local que também, que também são importantes. No meio desta sociedade complexa surge o Papa Francisco, que é se calhar uh, a pessoa certa para dar resposta a este equilíbrio, porque é um Papa global usa redes sociais, chega às pessoas de uma forma que nunca nenhum Papa tinha feito e tivemos João Paulo II que também tinha uma enorme empatia por, todo, por pessoas de todo o mundo, de todos os credos e... e... E, e, mas pronto, temos agora um Papa que usa as redes sociais, chega às pessoas de uma forma diferente, hum, não deixa de ter as suas opiniões e também de tentar influenciar para que haja esse equilíbrio, essas tais soluções globais, não influenciando na perspectiva de, de conduzir, portanto é nessa perspectiva, não, não quero dizer que, que manip, não é na perspectiva de manipulação, influenciar. Hum, como é que vê a atuação do, do Papa Francisco e, e como é que o vê uh, neste contexto em que das redes sociais e e onde, onde muitas vezes o que acontece é que é tudo tropado não obstante mas, uh, faz o esforço para estar como imagina uh, tenho uma especial admiração pelo Papa Francisco não é? uh, desde o início pelo que ele escreveu pelo que ele tem dito mas, mas gostaria, posso acentuar sobre tudo uma coisa que é temos um Papa que fala para todo o mundo e que fala das coisas que interessam e numa linguagem que todos percebem e eu acho que isso faz toda a diferença. Uhum. Uh, claro, eu ia dizer em voz baixa, mas estamos com o microfone aberto, <laughs> uh, ainda é mais notório esse, esse peso e essa, e essa importância deste Papa, porque neste mundo, de facto, mais global, estamos num período, isto sem, não quero melindrar ninguém, não é? Num período em que, de facto, a nível mundial, não há líderes que se distingam não é? E alguns, porventura, distingue-se por, por negativa. Pela negativa. E, portanto, eu acho que este Papa, também por isso, tem, para a dimensão, enquanto pastor da Igreja, adquiriu uma dimensão universal e de um certo estatuto moral, que, digamos assim, que sobressai exatamente por isso, porque, de facto, olhando à volta, não há ninguém que, digamos assim, que tenha um uma estrutura moral e um peso moral e de, que fala das coisas que realmente, dos problemas que realmente interessam, como ele, não é? E, portanto, o que isto também para tem além, a logo. minha admiração vem um pouco daí. Uh, claro que também as, uh, esta, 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 esta comunicação mais global também tem ajudado, com certeza, não é? Por um lado. E, por outro lado, também internamente a Igreja, já agora, a minha admiração também vem daí, internamente a Igreja, acho que também uh, enfrentou... Uh, Vários problemas, problemas, os problemas que têm que ser resolvidos. Exatamente, era aí que eu, que eu ia que perguntar. Nós queríamos chegar. Sim, <laughs> é. Como é que vê o futuro da igreja, não só na diocese, mas de uma forma global. Não é por ser bispo e bispo desta diocese, mas naturalmente vejo com muita esperança. Até porque é um, uma pessoa cheia de esperança pois. e muito positiva. Mas, mas, mas sendo que aqui esperança não quer dizer. Não quer dizer... Uh, Reduzir a esperança a números. Uh, a Igreja também tem experiência disso. Portanto, não, a minha esperança não significa que amanhã vou ver as igrejas cheias, que vou ver. Hum, até porque com a diminuição da população é difícil. Uh -huh. é difícil. Mas já agora a esperança vem também dos sinais mais abrangentes, mais globais. Há zonas do mundo onde, de facto, o cristianismo está, está de facto, numa. Num, num crescimento e portanto uh, para dizer que a minha esperança vem do facto de eu achar que também com o contributo deste Papa uh, estamos a, a, a voltar a, aos pontos mais básicos, mais essenciais, que é isso que importa, o cristianismo mais genuíno, mais, portanto, menos de tradição no sentido de, de, uma, de um verniz cultural, mas mais genuíno, enquanto opção, convicção, portanto, e, aí, e aí os jovens têm dado um testemunho impressionante. Portanto, há uma geração jovem que assume mesmo a sua fé nas universidades, em grupos, em movimentos e, portanto, há, desse ponto de vista, sinais de esperança muito grandes. Uh, tudo o resto, a esperança é também de ir ajustando alguns trabalhos, algumas realidades para que a Igreja cumpra a sua missão. Estamos quase a chegar ao final do nosso programa. Tempo ainda para duas uh, muito rápidas questões, ou muito rápidas respostas, se possível. Uh, numa recente na, na entrevista que deu recentemente à voz montes uh, referiu-se à Igreja do Século XXI. Uh, em duas ou três palavras, como é que define esta Igreja do Século XXI? A Igreja do Século XXI, que é esta em que já estamos, uhum. já estamos no Século XXI, já há no XX, já o primeiro quartel está aí, e, e o resto será o que nós fizermos agora. Eu acho que será uh, muito uma igreja mais evangélica, é sempre lá que está identificada com Jesus, segundo uma igreja mais comunitária, nós precisamos cada vez mais de comunidades, uh, e portanto, e uma igreja mais uh, presente no mundo e portanto como inspiradora para o mundo. E é isso que eu espero. Uh, sendo o nosso primeiro programa do ano, e estamos em dia de Reis. Dia 6. Exatamente. Uh, Convida-me a deixar uma mensagem de ano novo. Pois, naturalmente, ao iniciar o um novo ano, o que eu desejo para todos, para vocês, para o vosso projeto e para o vosso programa e também para quem nos está a ouvir Exatamente. um ano. Uh, a palavra que me tenho lembrado estes dias é crescimento. Não é? é um ano que nós crescemos em idade, não é? mas que seja também o crescimento das dos projetos, de fortalecimento dos projetos, das, dos sonhos de cada um, que os sonhos de cada um se concretizem uh, e sejam pessoais, familiares ou outros e que também o sonho global que nos fala o Natal, que é um sonho de paz não é? também dê mais alguns passos uh, positivos, é isso que eu desejo para todos. Doutor António Augusto Azevedo foi o nosso convidado do primeiro programa de 2020, muito obrigado por ter aceito o nosso convite muito e por ter estado connosco neste regresso uh, ao trabalho. Foi um gosto Uh, já sabe, se quiser deixar perguntas aos nossos convidados Ou até sugerir convidados Nós temos, pode usar a página do programa Ou o endereço eletrónico para cá montes Arroba associação valdouro.pt Uma coprodução da UFM com a Associação Valdouro E se não ouviu em 104.3 FM Que é a obrigação todas as finas-feiras às 10 da noite <laughs> E por algum motivo perdeu a emissão Fica disponível no Facebook da rádio no Facebook do programa, no Youtube o áudio está também disponível no Spotify, iTunes e Castbox. Nós, Ana, voltamos para a semana. Voltamos para a semana. Boa noite.